Isso aí, rapaziada, o rolezinho tá top, hein? Tá como? Olha quanta moto, meu Deus do céu. Da hora demais, hein? Bora. Destino agora é pegar Ouro Verde e voltar pra casa. Olha o cara gravando lá. Esse cara é doido, mano. É tanto tumulto mesmo. Eu acho que nós vamos pegar é chuva, maluco. Tamo lascado. Vamos ver se dá pra contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze motos, cara. Cê tá doido, rapaziada. Mas bora lá, rapaziada. Deus abençoe nosso rolê. Tá gravando, não sei. Vamos pegar a chuva. Tá gravando, vambora. É doido mesmo, hein? Olha lá, olha lá, falei. É loucuragem, que é loucuragem. Doideira, tio. Só lavão demais.
Olha, rapaziada, é isso que nem chegou as curvas aí, tá? Caramba, tio, você tem que ter gravado. Gravou, gravou, tio. Você tá doido? Você tá doido, rapaziada. Massa demais, tio. Vai sim, bruto de lado. Ai, meus carais. Cara doido ficar na frente do caminhão lá, o cara não tem visão não. Pedrada. Só quem conhece a estrada aqui, rapaziada, sabe que é bicho feio, hein?
não, Zé, senão vocês... Silêncio total, rapaziada. Tá voando pedrinha, rapaz. Você é doido. Não dá pra acelerar, não. Tá gravejo ou tá gravejo, tizão? Tá gravejo. Vou tirar lá, né? É aqui mesmo? É aqui mesmo? Não é do lado de lá? Não, no... lá na frente. Vai tirar aqui mesmo.
Passa nenhum carro? É. Pega o morro, né? É, deixa engatada. Deixa engatada. Vambora. Vambora.
Serrinha feita com sucesso, rapaziada. Espero que gravou os rolês aí, cara. Que da hora, top demais, cara. Rapaz, qual que eu não passei MTzão, né? Paraná e Paz. Tesão demais, velho. Você tá doido. Esperar os outros, né? Esperar os outros.